y Movie Box Banda Diva. Hey Chacho, hey Garcia, dá o baile, dê-me um beijo. Chacho, hey, conta, bota aí, conta, hombre, gosta bom? Sim, mas eu vou saber como assim 30 anos acaba, tá sendo tu sorte de tapete, tapida, na rola, também, para nós comparar com os nomes, lá eu mostrava, nós também, na cabezinha, o laminado, algo full novo. É coisa que é um fenômeno normal que nós conhecemos no Lana, para o Telewai, Overbeak, banda, né? Agora nossa carreira, nosso sortimento. Tem diferentes tipos de qualidade, color e style. Vinha-se conosco, tem tu sorte de color, panfleto, tu sorte de design, tu sorte de, como nós chamamos, como aqui, samples. Você sabe, mas vai com um pouco de dia para fazer diferentes projetos. Vim aqui, vim aqui. Rodeo House of Ribs. Vim passar rato ameno com a família, desfrutando tudo de aluna até de viernes na Happy Hour. Começando por de 5 de tarde até com 7 de noite. Já Mars All You Can Eat Buffet. Já Whips Live Music. Já Sabra Live Mexican Music. E já domingo, muito da comer por nada. Até com 2 anos. E no lube da riba na Daily Fresh Salad Bar. Rodeo House of Ribs. Abre todo dia por de 5 de tarde até com 19 de noite. Telefone 560-3247. Of 465-9465. Banda de te ofrece un cocina sublime, Don Corleone Pizza ta uni e famia. Sono back a trovare con il signor Helmin Wiels. Ho visto una cosa interessante, sponsorship di campagna. Ho visto una buona campagna, l'ultimo, con quasi verità per sacare 2 asientos, vai a fare un'inversione di quanto sei? 32.000 Non è buono che non ti mostri tanto. Però ho visto che non ti mostri di tanto sei in campagna? No, ora puoi arrivare al punto che non sta ora che è l'evoluzione di un pueblo. Caminda com o povo ter da dor de fraude de década na de sumens líder tá é único cosco po cambia o povo tá informação conhecimento do nabo poder e a mão prova com donando com passando over conhecimento para o povo de sumens de sua origem de tipo de sociedade que tem de grupo na de poder que tem de comunidade é mensagem e chega então isso é muito mais importante com a campanha de patch com flané. Você conhece isso aqui? Nossa vende patch de nosso partido vende flané. Na comprador. De com? Passou para nosso custo, mas não sei assim, porque crê um país novo, bom, tem sacrifício, começa a guardar se. E se você quer de uma organização, você compra patch, você compra flané. Okay, você tem mais valor de dieta. Para um ano, por interpretar também com 37 mil florins? 32. 32 mil florins, um assento, quase 2, bisa 35. Uno, sí. Dos, un N por interpreteco, ok, si me quedé 10, me pese 350 mil. No. No, un manera, papi. No. Anto, con 32 mil dólares, soportando opi boicot, no? Que me, non sta falta 72, 75 votos para 2 asientos. Que me, bedrijfs economies, in partido, non, que está siendo hopi mal terbou, con 500 mil dólares, con antin, que 2 milion, con antin, mané, partido, non, con 3 milion de elección. Na tu sorte de propaganda inundada a meia de comunicação. De como isso está? Este é o sistema já fácil mesmo. É trabalho que você faz. É forma que você faz. Te aceita de uma própria confiança. Ué, confiança também dá de credibilidade e consistência. Sure. Se você varia como político, você pode ir em curso, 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 você pode ir em crítico, mas você é crítico, nós é crítico. Então, vamos fazer coisa mais. Ok, mas o que está errado com o que 3 milhões, não me lembro. Você em ele está... Passou, tu rende que tu político, tu campanha de qualquer partido, que influencia o votador?
de mais influência, talvez? Não, basicamente, influência é tudo. Comprando, compra foto. Regalando pot shop, pack pot shop, saque arroz. Pero eu estou pensando, este mês, uma coisa está sendo. Pero vou te avisando, eu não sei, não está comprável, ainda não está. Vou te avisando, agora bom, não está live aqui, não? Vou te avisando, gente, tem, não sei o que está tá comprável. Me disse isso aí, estava também mencionando isso aí. O qual me está explicando, está com. Para anos, há décadas, não temos um povo pobre, de necessidade, com um salário mínimo miserável, casa em condições deploráveis, criando gueto, não. E a mãe casa e o povo é o gueto. Não, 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 me está comendo, mas você está dizendo que não está compreendendo. Não, você está criando necessidade não básica, você quer dizer. Mas qual é o mais loft da visa? Para malo? Para malo, não sei. Para pôr ali em voto, dor de regalar. Para não chegar em barrio, hora de eleição, estrói sem e compra, praticamente compra voto, tendo na sua caixa de voto, bem buscado de um convoy, riba de voto, não tem boca de voto, registrado, cana vai cubo, põe o voto, está sendo que vai sempre. Tá? Mas ela vai, você cria necessidade, você cria a pobreza de um país, então para hora de eleição, você faz mal uso de situação de pobreza de ele. Sim. Eu vou dizer, amigos, tem uma quantidade de informação, sabe? Em relação com o dia 15 de maio. Bota ganha com todas as bandas tá jogando fair? Não, não tem fair play de coisa aqui. Se você mira, por exemplo, na escola, na escola bestuda, tanto a RK escola bestuda, como DOS, Dins Open Bar School, basicamente, está invitando a gente a si. Vem dando informação, bota a itinerância dando informação. Botanha Oscar Castillo, não sei quem está para quê, para nada está para quê, para dar informação de si. Não se está mal informando de grande, não. Por exemplo, Oscar Castillo na província, não tem gravação de si. Caminho que está pensando de grande, se vou votar, não, vou perder, vou pensar em vez. Consumo de nada a ver. Vou pensar em vez, tá, vou ter que ter bebida, estorte. De bom, né? Não está espantando muito na vista na escola, se vou votar, não, vou perder, vou estudo financeiro, vou financiamento de estúdio. Consumo de nada a ver. Aceita unfair play, aceita wega sushi, aceita manipulação, enchantar. E extorsão. Pero ora vou me de um de banda não. Sim. E outro mano? Não. A campanha de não? A mim, na maioria de pena não. Se você me está participar ativamente, of me está dentro público. E a informação não que ele não de nota do não está passar de documento está aqui. E documento não na mesa atrás. Então, não sou do papel que understand. Ao contrário, você precisa understand pensão IBS, catch doctor, estudo financeiro não tem nada de haver. Com o referendo, espaço, dia para mim, volta para aqui, para volta, para volta para calçar autônomo, para volta para cá de doutor, para volta para pensar em vez. Nota, que é manipulação que eu tomo lugar. É treinamento de ele, não de não para fora de escola. Bota em comando em candela para outro partido, não também, junto com o Bota representar, não? Ué, me nota para pensar em comando em candela, me dá state. Me está estabelecer que não é o qual me mira, o qual me escuta e para como, o qual me documentar, riba tape. Riba DVD. Que é not fair, se not fair. Não. Caminha não com ama vai, não vai ao caso. Totalmente ao caso. E o que vai ter de si? Não. É coisa com ama, tem gravado aqui. Não. Quando se põe riba YouTube, quando se põe riba nosso website, está incrível a coisa que você tem. Ok, nós temos um spot caminha com Mike Willem, deputado de finanças, está papiando de que está admitir que nós miseram. Given, que nós me será entregar. Anto Zita Leito, deputado de estrutura estatal, está vetendo, está aí, hasta tantas que bebo, que está quieto. Está atuar, está com voz riba de costa robês, está complemento com vídeo, com áudio? A mim está sentado em reunião de conselho consular, ora que sei, eu guardo papiá. E o qual o senhor Michael e meu papi a passa de notícia e a noite e na TV de som. Você é cameraman de TV de som, tem ideia? Então, não há relatar, você sempre TV de som está assim. Ou é ponto da cutela que você está só de ter ideia, não, você não tem ideia. Então, se não está assim, não avisa. Mas a TV de som agrava o qual o outro papi e ganha um passe Michael, um está suposto, é um bom passe. Não está sugesto, não. Isso não passa, senhora. Hesita também, momento e mês também, ela reacciona. Tem que ver se está bem de Zita. A mim se está dando um pouquinho. Que bem, não tem um outro negócio de Zita. Amigo, senhora Zita, ele está de maneira de eu ganhar, só está assim, dá.
que me dieron toda la amplia ocasión de escucha y mira y percibir. ¿Qué exactamente se está avisando en el momento? Y dice, él avisa, no estoy entregando nada. Pero él dice, que man, queda aquí a tu lado. A mi papá. Zita avisa, sí, ¿no? Sí. Pero de spot... La vida avisa de banda. Pero de spot... E tens que ver bom que daqui tu. Abre? Ele avisa que daqui tu também? Bom, a mim não vou avisar como atende esse. Não, não vou avisar. Atende sim. Batendo um parte e batendo outro parte. Não, não, não. Vá, lá que não está assim aqui. Passou para... não está de uma entrevista. E me está avisando, bom, o qual ama escuta. Se me avisar, o qual está escrito é bom, não. Como escuta tu cos, o qual está escrito é bom, não. Me te avisaba lo cual a mí escucha. Ahora si me te avisaba como atende un cosí, entonces mi no atende el otro. Anteori, por ser afobado, pero a mí te puedo avisar. El aviso de banda, no se entrega nada, que me debe direccionar con nos de banda. En papi ni con Willem, en la papi con nos de banda, no se entrega nada, pero onta nosa papi, el señor Willem o papi. Anyway, le queda así, hopi gesto, queda guaque, en manera que está guaque con un. Gebiedende blik. Zeker. Ik heb een vista, te real, te in het moment dat ik mijn vriend erop heb. En dan wak ik om te zeggen: stop die papier. Oké. Maar na het begin wil ik zeggen: ik trata cerca suficient om te tenden. Maar wat ik een pira, en pira die kerketu, kut als ik hier ben, ben ik garantisch dat ik de vissen heb, maar ik ben niet de vissen. Nee, ik heb de vissen, ik wil de vissen. Oké, oké. E sa che è l'unico incidente, perché se dice cose, ti pone una frase e boh. E sai, a chi non sta capendo di stabilire, con un'altra sicuro che la visa, che era che tu. Che ben abbono per testiguare, e sai. Passò così, è la papia di con un sale di un sonido, di un soundtrack. Sorry? Sì, è la visa, e mi sa sale di un soundtrack, no? Bom, però non ti papia di un soundtrack, ti solamente ti scrivia boh. Ti pensi che mi ti pensavo, lo quale ti scrivia boh, boh, puntrami, non a papier. Se non a papier, mesmo coisa que outro, zonido não. Lo me será sali de um soundtrack. Sure. Que me fere não sali de um soundtrack. Ah, bom, não escutei na casa, me tampouco não escutei na casa, talvez me dizia, sim, não é que bebo, portanto não atende, a mim não atende pido. Ok. Ok, fair, fair. Tini, passou, tingene te avisa, concluimento. Não, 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 original footage, coisa e tal. No, esta full... Sí, parece okay. Full. Como okay. Esta jabón genuino, esta jabón, está un pida, está un excerto, un pida chiquito, na a cue, pone de. Está un pida de lo cual la pasa. Está un pida que pasa de noticias, trabajo. Sí, pero bueno, en este caso, en el momento que de programa, nos no puede establecer que esta full verdad, pero... De nada. Bota testigo de un pida, de un pida. Tú le DVD original. Ok, correcto. Pero tendiendo que señor Mike Willem abaya de publicidad, pensando que no está con complemento, él lo nota para estar necesario para e campaña de no visa tiene hasta el full tape, exacto, ahora tú visa. Então, é o que está ponendo em que daqui tu até que até soundtrack? Bom, é full tape, é DVD original. É da dentro do que chama Chopinha, tem. Riba YouTube está completo. Tem um parte de DJ, um tarrada completo, que está riba YouTube, que é bom para seguir. Foi lá com essa papia, tem outra capa papia. Mas aquilo, mas não é um visita? Também, nem arriba, também com Nandosa arriba. Mas bom, tem riba soundtrack, que daqui tu? Ah, mi non tende, no. Ok, ok. Ok, mi tengo un segnale, non si come arriva. Anto, ora non sbim back, non si acaba di papi, arriva di qualità di informazione. Anto, mi te punta mi mes, eigenlijk, e commissione di referendum, lo mi sta controllando e qualità di informazione che ti sali, sì o no, e se non ti asciende, se non ti asciende, bom. E tamen ti che arriva in regola non per partecipazione. Non sta back un bes. Helmin Wiels está nos invitado. Nós temos de estúdio que não está me Manisha. Manisha também está tendo tempo para nós, ando para também conhecer também. Manisha está seu chat name, também sabe onde me recebe, seu nome também está Neidra. Para também conhecer um dia, né? Que é uma pessoa mais agradável, ando está ajudando-nos full, está eigenlijk actuando como nos floor manager aqui na área e nos time keeper. Quero que nós botemos mais de Sr. Helmin Wiels. E, trouxe, prometo que nós vai assinar nos beanbag, botar-me para como se chama,
Me quero dizer, estabelecer parâmetros de conversação, mas já que está estabelecido, repetimos o que nós acabamos